Ah, estamos no ar aqui pela RPM. Desculpa. RPM Rádio, Rádio Progresso Montenegro, ao vivo. E também pela JPTV, com mais uma edição do programa Estúdio Aberto, né, trazendo as notícias de maior destaque nessa sexta-feira. A temperatura aqui, para quem ouve a gente ao vivo, é de 20 graus, segundo o portal JP News. Agora de manhã, já tivemos temperaturas aí chegando à casa dos 9 graus centígrados, né? Agora subiu bastante a temperatura aqui na cidade de Montenegro, de onde é transmitido o programa Estúdio Aberto para todo o Brasil, para todo o mundo, através da internet, né? Em Porto Alegre, a temperatura é de 19 graus e 5 décimos. Bem, a gente vai elencar agora as principais notícias da manhã de hoje, né? Em Maratá, o prefeito Fernando Schirmer apresenta a nova incubadora industrial do município, né? O interessante é que o incentivo oferecido para atrair os empresários para esse local, que é a incubadora industrial, o preço do aluguel é uma das novidades, né? No primeiro ano, o pagamento mensal será de R$ 100 apenas, né? Aumentando gradativamente R$ 100 a cada ano até chegar a R$ 500. O chefe do executivo de Maratá destaca que, além de proporcionar o crescimento industrial, a incubadora visa trazer de volta às cidades pessoas que foram embora em busca de trabalho. Portanto, a prefeitura vai inclusive construir os locais, né? Construir aí os locais onde as empresas poderão se instalar ao preço de apenas R$ 100 por mês, né? É uma iniciativa bem interessante aí do prefeito de Maratá, o Fernando Schirmer, que foi também vereador do município na legislatura passada e agora está como chefe do executivo municipal. Olha só, a festa da Bergamota inicia oficialmente hoje lá em São Sebastião do Caí, quando haverá na abertura uma homenagem às ex-rainhas, ex-princesas e também aos ex-presidentes da festa da Bergamota. A abertura dos portões está prevista para as 19 horas com o show da banda Tonight. Em seguida ocorre a abertura oficial às 20 horas. A noite prossegue com a apresentação da Orquestra Sinfônica da UX às 9 horas da noite. E já às 22, 10 da noite, o Pedro Júnior encerra as atividades no parque. Já no sábado, a partir das 22h30, tem o show nacional com a banda gaúcha Nem Um de Nós. Seguimos aqui com informações do nosso site Portal JP News, o site de maior, sem dúvida alguma, maior penetração aqui na cidade de Montenegro. E a gente, em função das notícias que são renovadas aí de momento em momento, trazendo o que é mais importante de notícia, né? Olha só, vereadores aprovam a CPI do vídeo monitoramento. Um bom número de empresários montenegrinos acompanhou na noite de quinta-feira, ontem, a sessão da Câmara de Vereadores, que teve a transmissão ao vivo da JPTV. A votação do requerimento 60 de 2014 para a formação de comissão parlamentar de inquérito, com a finalidade de investigar qual o motivo que levou a administração atual a rescindir o contrato que a administração anterior firmou com a empresa Soluções Sistema de Segurança Limitada e também quais as consequências ocasionadas pela referida rescisão contratual. Ah, a gripe está complicada. Bom, a matéria foi aprovada por 6 votos. Os vereadores da bancada governista, Roberto Bratz, Ari Miller e Ademir Fachini, foram contrários. O presidente da Câmara, Renato Crantz, não vota nesse tipo de matéria, porém anunciou que, se fosse permitido, seria favorável. Praticamente todos os vereadores se manifestaram na discussão da matéria. Os governistas defenderam a não aprovação. Já os considerados de oposição justificaram a necessidade de aceitá-la. A matéria foi assinada pelos vereadores Márcio Miller, Renato Crantz, José Almeida, Carlos Gerardo de Mello e Gustavo Zanatta. No documento consta que havia contrato assinado com uma empresa prevendo a instalação de 13 câmaras de vídeo monitoramento no município e o governo atual resolveu rescindi-lo.
A comissão deverá ser composta na próxima semana. Portanto, a segunda, poucos meses, diferença de poucos meses, segundo, criada a segunda CPI na Câmara Municipal de Montenegro. A cavalgada da Transitros será neste final de semana, o que informa aqui o nosso portal JP News, né? Acontece neste final de semana a edição da tradicional cavalgada Transitros. A concentração ocorre às 8 da noite, de sexta-feira, hoje, portanto, dia 30 de maio, no CTG Charla Galponeira. Conforme a patroa Joyce Magali Braga, haverá uma cerimônia com a presença de tradicionalistas e autoridades. A saída será na manhã de sábado, às 9 horas, em direção a São José do Sul, onde haverá parada para almoço no CTG, o Peleadores do Sul. Depois seguirá para Maratá, onde terá janta e pernoite no CTG Encontro das Águas. No domingo pela manhã, segue para o último percurso, passando por Broxira até Poço das Antas, num total de cerca de 51 quilômetros. A expectativa é de superar a participação do ano passado, com mais de 70 cavalarianos. Portanto, inicia hoje à noite a cavalgada Transitros. Lembrando que essa Transitros é uma criação de uma estrada que liga o Vale do Caí, que foi chamada de Transitros, né? Ainda falta muita parte ainda para ser asfaltada dessa Transitros. Bom, a gente segue aqui com mais informações. Projeto Livros pela Cidade, né? É a novidade aqui na área literária. Cultura, arte, sonhos, lazer, imaginação, romance e viagens ao mundo imaginário você encontra em livros. A Biblioteca Municipal está com o projeto Livros para a Cidade, onde será feita a distribuição de baús com 30 livros, totalizando 18 baús e 540 livros. A distribuição acontecerá em todos os bairros de Montenegro, locais como creche, semiaberto, hospital e postos de saúde. O projeto começa no dia 30, hoje, portanto, e permanece 2 meses em cada lugar. Depois desse tempo, os livros retornam à biblioteca, onde é feita a troca de exemplares e novamente são levados para os pontos. Conforme a diretora da biblioteca, Ana Valdete Martins, a intenção é levar cultura para a população que está distante das instituições. Se tiver interesse em retirar um exemplar, precisa fazer um cadastro em um dos pontos disponíveis. E aqui o portal JP News traz aqui os principais pontos disponíveis, né, os telefones de contato, facilitando, portanto, que as pessoas possam entrar aqui no portal JP News, fazer um contato telefônico para agilizar essa questão. Bom, agora chegou a hora de falarmos de esporte. Aqui no Estúdio Aberto, o Grêmio e a OAS assinam aditivo que muda o contrato da Arena. Após um ano de negociação, agora, portanto, foi assinado esse aditivo, né? O presidente Fábio Koff, assim que entrou na presidência do Grêmio, disse que a Arena não era do Grêmio, né? Agora, com esse aditivo, pode ser que as coisas mudem, já que, segundo ele, o contrato foi muito negativo para o tricolor dos Pampas e muito positivo para a empresa OAS. Agora, dentro de campo, o Grêmio joga nesse final de semana, no Inter também, né? Na última rodada, até a pausa para a Copa do Mundo, né? No Inter, o Alan Patrick treina e pode ser o reforço contra o Fluminense. Esse jogo será realizado domingo no Maracanã. Inter e Fluminense, né? Os dois que estão com a mesma pontuação, 15 pontos. Quem ganhar sobe aí bastante na tabela de classificação. Também a apresentação do lateral Matias Rodrigues será hoje, nessa sexta-feira. Mais um argentino que chega ao Rio Grande do Sul, né? O Inter que trouxe nessa semana, apresentou na quarta-feira o Carlos Martin Luque, atacante. E agora o Grêmio traz um outro argentino, o Matias Rodrigues, que vai jogar aí, lateral, que deve ser aproveitado pelo técnico Ederson Moreira. Agora, falando mais de esporte ainda,
esporte regional, né, o Jornal Progresso, que já está circulando hoje, informa que os jogos no sábado e domingo serão no campo do Inter de Bananal, referente, logicamente, ao Campeonato Municipal de Futebol 7 de Pareci Novo. O quarto Campeonato Municipal de Futebol 7 de Pareci Novo teve a sua segunda rodada no último final de semana, com jogos no campo do Juventude, lá na várzea do Pareci, né? A próxima rodada será no Bananal. E aqui o Jornal Progresso traz na íntegra, né, todos os jogos desse final de semana lá no campo do Inter de Bananal. Também os jogos desse final de semana no Cantegril Clube, né, os jogos do campeonato interno do Cantegril Clube de Futebol 7. Então, em harmonia, as semifinais de Futebol 7 iniciam neste sábado. Ainda no esporte, montenegrino ganha prêmio por melhor manobra no campeonato de skate, né? O que diz aqui a parte local, aí, regional, melhor dizendo, do esporte do Jornal Progresso, página 15. A gente destaca aqui algumas outras manchetes de capa do Jornal Progresso. Entrada de Edgar Becker na vaga de Joacir pode mudar o panorama político na Câmara de Vereadores de Montenegro. O que está dizendo aí o prefeito Percival de Oliveira, já que Percival de Oliveira informou que a tendência é que o vereador Edgar Becker, que entrou na vaga do Joacir Menezes, siga as orientações do partido, o que não vinha acontecendo anteriormente. Novidade: Polícia Caiense inova para diminuir índice de roubos e assaltos na cidade. Cultura: SMEC busca parceria para revitalizar a Estação da Cultura. Faixa Nobre: cobrança de estacionamento rotativo está garantido em Montenegro pelo menos até setembro. A presidente da Sociedade Beneficente Espiritualista Lar do Menor, em entrevista ao Grupo Progresso de Comunicação, confirmou que a entidade não tem mais interesse em realizar o serviço de cobrança. Nenhum de nós é a atração principal da festa da Bergamota neste sábado. A banda gaúcha, sucesso dos anos 90, faz um show nacional na noite de sábado, dia 31, na 19ª festa da Bergamota em São Sebastião do Caí. O grupo de rock, com mais de 25 anos de estrada, é a atração principal no Parque Centenário, a partir das 22h30 da noite. Também mais notícias aqui: a Comais quer se conectar com outras culturas e pessoas. A matéria está publicada aqui na página 2 do Jornal O Progresso. Também, lá na Roda do Tempo, o carrão de Oswin Selig, na década de 1950, né? O Oswin tinha um Chrysler e era uma atração aqui na cidade de Montenegro. Também temos aqui a programação cultural na página 3. No dia 30, hoje, portanto, às 19h30, no Teatro Terezinha Petri Cardona, em Montenegro, com entrada gratuita, e tem o sarau dos alunos do curso básico de música da Fundarte. Dia 30, sexta-feira, hoje, às 18 horas, na Fundarte Montenegro, com a coordenação de Sandra Roden, o encontro Artes na Escola Polo Fundarte. Dia 31, sábado, às 10h30 da noite, no Parque Centenário de São Sebastião do Caí, show com a banda Nenhum de Nós, dentro da programação da Festa da Bergamota. Olha só, mais notícias aqui: evento divulga executiva provisória do Partido Solidariedade. O partido foi recentemente criado no Brasil e agora aqui Montenegro deverá ter uma executiva também. Iria Camargo ocupa o lugar de presidente da executiva. Elaine Maria de Barros é a vice-presidente. Como segundo vice-presidente foi nomeada Angelina Monteiro. Como secretário foi aprovado o nome de Cassiano Machado e como tesoureira Miriam Helena Lerme. O evento contou com a presença de Cassiá Carpes, um dos fundadores do partido, e nome cogitado para concorrer a vice-governadora ao lado da senadora Ana Amélia Lemos. O partido irá oficializar uma pré-convenção junto ao PP e ao PSDB. Em junho será oficialmente divulgada a lista com os nomes que irão compor nas próximas eleições e a partir de julho começa a campanha eleitoral. Olha só, uma notícia que vem lá de Maratá, ex-distrito de Montenegro: o primeiro pedágio ambiental será neste sábado. Legal, né? A Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente de Maratá, em parceria com o Banrisul Ambiental, está promovendo uma programação especial para a Semana do Meio Ambiente. As atividades iniciaram na quarta-feira, quando foram apresentados dois projetos
na sociedade de Maratá. Na noite foram exibidos os vídeos do segundo encontro Ecovídeo pelos alunos do Colégio Paulo Chaves, bem como um segundo plano, o qual está sendo realizado pela parceria do Banrisul, né, que é justamente com a Prefeitura Municipal e o Colégio Paulo Chaves. O título será Processo de Construção da Relação Humana com o Ambiente, dentro do tema Controle de Qualidade das Águas. Seguimos aqui com mais informações da região do Vale do Rio Caí. Já falamos sobre a cobrança do estacionamento rotativo da faixa nobre, que está garantido pelo menos até setembro, já que o Lar do Menor já disse que não vai participar da próxima licitação. Segundo informações do próprio Lar do Menor, essa era a única entidade que participava das licitações. Espetáculo musical com orquestra de sopros da Fundarte encerrou a Feira do Livro. Aliás, a Feira do Livro teve uma grande participação de pessoas, né? Apesar do frio, mais uma vez mostrou a tendência cultural que Montenegro tem, né? Impressionante. E a Márcia Martini, que foi a patrona da Feira do Livro, ela apenas fez um comentário em relação aos participantes da Feira do Livro. Ela acha que sem as escolas a Feira do Livro não teria o mesmo brilho, né? Ela acha que as famílias deveriam participar mais além das escolas, já que no final de semana foram os movimentos menores da Feira do Livro em função da não presença das escolas, né? E a Feira do Livro contou com a participação de escolas de várias cidades aqui da região do Vale do Rio Caí, né? Que trouxeram os seus alunos para visitar a Feira do Livro, já que a Feira do Livro, além de Feira do Livro de Montenegro, é uma Feira do Livro regional também. Bom, nós continuamos aqui, temos a coluna do Ivan Streit, Tangerinas com Folhas, diz ele, Ezequiel Schacht, na página 6, lição de liderança. Uma notícia também aqui sobre o estádio de municipal que está sendo construído em Pareci Novo. A informação que chega é que o estádio pode ser inaugurado no final do Campeonato Municipal de Futebol 7, né? O investimento é de R$ 523 mil do governo federal, mas a contrapartida de R$ 35 mil do município, com previsão de conclusão em 180 dias. Após o cercamento, que já está bastante adiantado, deverá ser plantada a grama, evitando assim que o gramado seja prejudicado. Na primeira etapa já foram construídos os vestiários, né? Os vestiários, além da terraplanagem e drenagem, com investimento de R$ 268 mil. Na terceira e última etapa, com investimento de mais de R$ 320 mil do governo federal, acontece a ampliação das arquibancadas, acesso a mais uma parte do cercamento. O Volmir Schwan, que é o secretário municipal de turismo de Pareci Novo, destaca que o estádio poderá ser utilizado por toda a comunidade, isso mesmo. O São José, que está sem estádio no momento, poderá sediar as suas partidas quando tiver o mando de campo no campeonato. Também os treinos das escolinhas de futebol. E como terá arquibancadas cobertas e ótima estrutura, também poderá ser palco de eventos. Está aí o estádio municipal lá de Pareci Novo. Olha só, pesquisador narra tragédia familiar ocorrida na década de 30 em Montenegro. Sugerimos essa leitura porque é uma matéria muito interessante feita com o pesquisador Flávio Patrício Vargas. Ele informa que a última edição, né? Ele informa que houve uma tragédia muito grande em Montenegro na década de 30. A última edição do programa Conhecendo Nossa História apresentou uma narrativa feita pelo Flávio Patrício Vargas lá no cemitério de Montenegro, né, sobre uma tragédia que envolveu as famílias Schiller e Ginter na década de 1930. Então, vale a pena a leitura, e tem aqui também um código QR que você pode ser direcionado diretamente para o vídeo. O mesmo pode ser feito com a matéria que foi feita na Feira do Livro com o Carlos Leser entrevistando o Pedro Stil, né? Dois artistas da literatura montenegrina, juntos, né? O Carlos Leser como entrevistador e o Pedro Stil como entrevistado. Ele diz assim, o Stil, que quer valorizar a poesia junto aos estudantes de Montenegro. Também, durante a Feira do Livro de Montenegro, o escritor Pedro Stil, em entrevista a Carlos Leser, destacou a importância
na realização da pré-feira do livro. Ele lembrou que nessa atividade que antecedeu a feira do livro, ele foi à sala de aula e conversou com os alunos. Também aqui tem o código QR, onde as pessoas podem entrar diretamente para assistir o vídeo dessa matéria, né? Essa é a vantagem do Grupo Progresso de Comunicação, por ser um grupo multimídia, né? Nós temos a informação escrita, falada e também televisada, né? As pessoas que quiserem ver em vídeo e podem assistir pela JPTV, a nossa TV aqui de Montenegro, né? Pela internet, pela JPTV. Olha só, SMEC busca parceria para revitalizar a Estação da Cultura. Representantes da Administração Municipal de Montenegro e a empresa Braskem estiveram reunidos na Estação da Cultura para avaliar a possibilidade da parceria para revitalizar o tradicional espaço cultural de Montenegro. Uma novidade bem interessante, né? O secretário municipal de Educação e Cultura, João Moreira, confirmou que serão levantadas todas as informações e os dados solicitados e citou algumas ações que já vêm acontecendo no local, como o lançamento de livros, apresentações de dança e música e o tradicional brick na estação. Ao final da reunião, ficou decidido que os dados sobre a estação serão encaminhados à Braskem até o início de junho, agora no mês que vem, né? As representantes da empresa se manifestaram favoráveis com a explanação feita e acreditam que Montenegro reúne as condições e pode se habilitar para pleitear a nova parceria, justificando os possíveis investimentos com o aproveitamento da Lei de Incentivo à Cultura, a LIC, né? Também estiveram presentes representantes da SMIC, Diretoria de Cultura, Produtora Cultural e FICA e Yolanda Hofstetter. Bacana essa iniciativa, né? De revitalizar a Estação da Cultura, já que existe pelo menos dois ambientes ali que ainda não foram modificados, né? Uma parte lá no fundo e uma bem ao lado do prédio central da Estação da Cultura, que é hoje o principal polo, juntamente com a Fundarte, de cultura do município de Montenegro, sem dúvida alguma. Olha só, crianças aprendem que consumir sal em excesso pode trazer problemas para a saúde. A Prefeitura Municipal de Montenegro, através da Vigilância Sanitária, promoveu a distribuição de material educativo sobre alimentação saudável. O foco foi a importância do consumo consciente do sal. Também outra notícia aqui, Parque Centenário invadido por vândalos na semana da abertura da Festa da Bergamota. A madrugada de segunda-feira, dia 26, foi marcada por atos de vandalismo nas instalações do Parque Centenário em São Sebastião do Caí. O presidente da festa busca os autores das depredações. O prefeito Paulo Azevedo está confirmando a festa Filhos de Montenegro para o mês de maio do ano que vem. Portanto, está confirmado, né, segundo Paulo Azevedo, que a Feira do Livro não será realizada no mês de maio. Neste ano, a feira foi realizada dentro da programação da Semana de Montenegro, justamente no mês de maio, né? E agora o Paulo Azevedo está confirmando que no mês de maio não haverá feira, mas haverá sim a festa Filhos de Montenegro. O Vale do Caí deve recolher mais de 180 mil toneladas de citros, né? O Vale do Caí deverá ter uma safra de citros semelhante à do ano passado, quando foram colhidos mais de 180 mil toneladas de laranjas, bergamotas e limões. Essa informação é importante e está aqui também no jornal O Progresso, que já circula em 10 municípios do Vale do Caí, com distribuição completamente gratuita. As pessoas não têm que pagar para ter acesso à informação do nosso jornal O Progresso. Bem, o Estúdio Aberto vai ficando por aqui. Nós agradecemos a audiência de todos e voltamos na segunda-feira com mais uma edição do Estúdio Aberto, ao vivo pela RPM e gravado pela JPTV. Até mais.